inimigos chegando na área. Olho no céu. A gente tá na zona segura. Fique de olho no inimigo. Mata aqui, velho. É, esse cara, acho que é. Mata a carga. Olha lá, mano, caralho. Não é possível que vocês não me atingem, cara. Não é possível. Cara, é muito bom. Você tá salvo. Você despistou os rastreadores e... Mano, tá aí dentro do jogo. Vamos lá, tá ali embaixo. Que, mano? Aqui tá desgraçada, mano. Hostil chegando na área. Olha no céu. Não quer seguir. Tira!